memórias, hã? Cuidado, Erdnia. Nunca se sabe quem vai encontrar lá. E a Gols, cancelem o ataque. O quê? Permitam que a Aracnia acesse o computador. Quando acessar, eu vou acessar o processador central dela e pegar a localização da base maximal. Oh, caramba! Eu tenho que segurá-la! Carregar arquivos de memória. Acessar o processador central. Meu amor! Silverbolt! Onde você está? Calma, calma, calma! Eu tive que fazer isso, aranha! Megatron estava espionando sua cabeça! O computador fez o backup da minha memória atual. Ai, temos que deletar antes que o velho dragão fique sabendo disso. A base maximal. Isso. Eu identifiquei o lugar. Viacos, destrua-o. Isso é música para os meus ouvidos, chefe. Sobrecarregamos o centro de energia. Vamos sair daqui. Fique no módulo animal e aqueles Viacos nunca vão nos encontrar. A não ser que estejam bem na nossa frente, não é? Isso não foi ideia minha. Aquela era a nossa nave. Agora perdemos de vez junto com as pistas de como chegamos aqui ou por que estamos desconectados. Por quê? E por quê? Optimus. Tudo bem. Mas nós descobrimos agora que... Agora não é hora. Megatron dizimou esse planeta por minha causa. Vocês acham que eu suportaria perder algum de vocês? De volta à base, todo mundo.